Aê, fechamos a rua agora na frente do parque, ó. Paramos essa rua agora, é o sonho, nós conseguimos fechar a rua, ó. Parou a rua. Fechado. Peço pra todo mundo gritar. Abaixo! Pampa Safari Santuário já! Pampa Safari Santuário já! Pampa Safari Santuário já! Pampa Safari Santuário! Aê, povo alto! Fechamos! Libertem os servos! Pampa Safari Santuário já! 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 Aí tem bicho! Pampa Safari Santuário já! Opa, cuidado! Não cair! Pampa Safari o quê? Santuário já! Pampa Safari Santuário já! Ó, pessoal! Pampa Safari Santuário já! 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 Pampa Safari Ei, eu preciso do gengibre, hein? Ó, nós continuamos aqui ainda ao vivo, tá? Pra vocês. A gente tá fechando de tempo em tempo a rua. E a BR, na verdade, aqui é 020. E nós vamos continuar fazendo aqui até continuar a manifestação. Como aqui é uma BR que ficou difícil a caminhada, a gente resolveu fechar a rua. Então, de hora em hora, nós estamos fechando a rua. E olha lá que coisa linda do outro lado da rua. As pessoas passam, dão apoio pra gente. É bem legal. É legal isso aí. A população é contra também a retirada dos servos, a morte. Tô ligando pra lá, tô ligando pra lá.